Nesse vídeo nós vamos falar quais os procedimentos que todo veterinário deveria fazer antes de aplicar uma vacina. Então, para vocês nunca esquecerem, para a vacina fazer efeito, o animal precisa estar com 110% da saúde bem. Se o animal tiver com uma infecção, tiver com uma inflamação, a vacina pode não fazer 100% de efeito. E aí, na veterinária, basicamente a gente não faz nenhum exame pós-aplicação de vacina. Então você aplica a vacina e daqui a um ano você vai aplicar de novo. Imagina que seu animal está com uma infecção, está com uma inflamação e essa vacina não fez efeito. Seu animal vai ficar um ano desprotegido, porque você não fez nenhuma dose de reforço. Então, o veterinário precisa toda a vacina fazer uma avaliação do animal e se seu animal tiver 100% bem, aí sim é aplicada a vacina. Como que eu costumava fazer toda vez que eu ia aplicar uma vacina? Eu mantinha sempre o mesmo procedimento para acabar não me perdendo e aí começava da cabeça do animal e ia até o rabo e fazendo todas as avaliações. Então a primeira coisa que eu avaliava era a mucosa do animal. Então vinha aqui embaixo da pálpebra e olhava como que estava a mucosa do animal. A mucosa ela demonstra um monte de coisa. Então ela demonstra se o animal está anêmico, se o animal tem algum problema sério de fígado. Então dá para ter uma ideia de como está a saúde pela mucosa. Para a vacina, o mais importante seria a anemia. Se o animal tiver anêmico, com certeza a imunidade dele também está baixa. Se a imunidade dele estiver baixa, vacina não faz efeito. Da mucosa do olho, eu ia para a boca. Então a gente sabe que existem alguns animais que têm muito tártaro e às vezes o tártaro se transforma numa infecção bucal. Então, tártaro de grau normal ali não vai inativar a vacina, mas tinha animal que estava escorrendo pus pela boca. Então, a vacina não vai fazer efeito nesses casos. Então, eram raros os casos de não poder dar vacina por conta de tártaro, mas sim acontecia porque às vezes os tutores não viam. Da boca ia para os ouvidos, então ia lá na orelha. Na orelha a gente vai avaliar otite. É super comum animal ter otite e o tutor não saber. Então, se tem uma otite, tem uma infecção. E se tem infecção, a vacina não vai fazer efeito. Então, a gente tem que tratar o otite para depois fazer a vacina. Então, sempre avaliava as orelhas do animal, orelha e ouvido. Se tivesse tudo certo, continuava caminhando para a pele, então ia olhando da cabeça para trás, para o resto do corpo, até o abdômen, procurando se tinha algum tipo de lesão na pele, se tinha tumor de pele, nas fêmeas, aí avaliando todas as mamas para ver se não tinha nenhum tumor de mama. Peguei muitos casos de tumor de mama ulcerado até durante vacina. O tutor achava que era uma ferida e na verdade era um tumor de mama. Tumor de mama ulcerado, vacina não vai fazer efeito nenhum. Então não adianta aplicar vacina. Quando estava correndo a mão pela pele do animal, já acabava ali palpando um pouco da coluna. Se o animal tem dor, você passa a mão na coluna dele, ele acaba sentindo. Então a gente já fazia essa avaliação. Chegava no abdômen. No abdômen, o que que a gente vai conseguir palpar? Se o fígado está muito aumentado, então se o fígado tiver muito aumentado, corre o risco do animal ter alguma doença metabólica e aí a imunidade estar baixa, vacina não vai fazer efeito. Conseguia ver se tinha algum tipo de tumor abdominal, então isso infelizmente não é raro a gente encontrar algum tipo de tumor abdominal nos animais. E dava para palpar um pouco a questão de alça intestinal. Então, se o animal estava com as alças intestinais muito macias ali, percebia que não tinha bolo fecal, acabava perguntando para o tutor se ele teve diarreia há poucos dias. Alguns tutores falavam: ah, ele está com diarreia, esqueci de te avisar, ele está com diarreia. Se ele está com diarreia, ele pode estar com uma infecção intestinal, ele pode estar com uma inflamação, vacina não vai fazer efeito. Por último, olhava a temperatura. Então, nem sempre quando a gente está botando a mão do animal, a gente está sentindo que ele está com febre. Então, alguns animais podem estar começando com um processo infeccioso, está ali num processo febril, né, começando a ficar febril,
e nem você nem o tutor conseguiram pegar. Por isso a importância do termômetro. Então, ali fazia via retal, a gente via a temperatura do animal. Com isso, dava para ter um check-up do animal, porque basicamente você avaliou o animal por inteiro e dá para saber se ele tem algum tipo de problema. É 100% de certeza que ele tá bem? Não, não é 100% de certeza. Mas é 100% de certeza que ele não tá muito mal. Então isso já é uma grande vantagem. Se vocês quiserem ter 100% de certeza, aí vocês teriam que fazer exame de sangue. Então teria que fazer um hemograma para diagnosticar como que tá a imunidade dele. A maioria das vezes a gente acaba não fazendo isso. Então faz aquele check-up na anamnese ali mesmo no animal, palpando o animal, conversando com o tutor. Tiver tudo certo, faz a vacina. Tiver qualquer alteração, para, trata primeiro esse problema e aí no retorno faz a vacina.